E aí pessoal, beleza? Silva Neto falando mais uma vez e diretamente para o canal Missão Mundo. No vídeo de hoje eu vou falar para vocês um pouco sobre kit de primeiros socorros, emergência e saúde. Então fiquem ligados após a vinheta. Vamos lá pessoal, primeiro eu vou falar aqui rapidamente sobre kit de primeiros socorros, que eu andei procurando aí em algumas farmácias um já pronto, mas realmente é muito difícil de achar. Então eu fiz algumas pesquisas nas próprias farmácias e também na internet e montei o meu próprio kit, ok? Para deixar bem claro, eu montei um kit de primeiros socorros, tenho um kit bem básico de emergência e também um de saúde. E eu vou explicar cada um deles justamente agora. Para o meu kit de primeiros socorros, eu peguei aqui 3 ataduras. Eu vou deixar direitinho quais são as medidas dela na descrição do vídeo e também lá na página do Facebook, ok? Eu também peguei um rolinho de esparadrapo, certo? Que é justamente para fixar as ataduras. A atadura você vai utilizar para ajudar na imobilização ou então no fechamento de algum curativo. O esparadrapo para fazer a fixação da atadura, certo? Também peguei aqui, ó. Eu tenho mais em casa, eu trouxe aqui só 2 para mostrar para vocês, que são as gazes que vai ajudar a fechar aí o seu curativo, caso necessário. Também tem curativo daquele tipo band-aid, bem simples, também é óbvio que vocês já sabem aí como utilizar. Uma tesoura, que seja uma tesoura boa, não vai pegar uma furreca também aí, qualquer uma, que na hora da emergência não vai conseguir cortar nada. Essa tesoura aqui é bem pequena, certo? Bem prática, que vai servir para cortar tanto a gás, se for necessário, quanto a... Meu Jesus, eu esqueço o nome desse negócio. Quanto da atadura, legal? Outra coisa que perguntando lá pro pessoal, muita gente recomendou foi um soro fisiológico e também uma água oxigenada, que é para ajudar na limpeza do ferimento, a água oxigenada no caso. O álcool 70% também, para ajudar na esterilização de alguma coisa ou então até mesmo na limpeza ali do ferimento. Um vai arder mais, outro menos, mas ok. O algodão eu peguei aqui, que é um rolinho de algodão, mas na verdade eu vou acabar trocando e vou tirar apenas chumaços, que fica mais fácil de transportar. Esse daqui ficou muito grande, legal? Esse daqui é para limpar principalmente em volta do ferimento, para ajudar na asepsia do local. Também peguei um colírio, certo? Porque às vezes causa, caiu alguma coisa no olho, gera alguma irritação, isso daqui pode ser bem útil. Também eu trouxe uma pomada aqui, que eu vou ter que ler o nome, porque sabe como é remédio, né? É sulfato de neomicina mais bacitracina. Essa pomada aqui, no geral, ela vai servir para, vamos lá, ó, para infecções de pele, ferimentos e queimaduras. Então você teve um ferimento, teve uma queimadura, alguma coisa, você passa essa pomada no ferimento, que vai ajudar bastante a recuperação. Ela vai ajudar principalmente a não formar uma camada de bactérias em cima deste ferimento. Ela é recomendada utilizar inclusive após o ferimento ter sido fechado. Show de bola isso daqui. E para fechar o kit de primeiros socorros, tem uma bolsinha, certo? Para você transportar todos esses itens. O importante aqui é que tenha uma identificação, que essa daqui ainda não tem, que esteja escrito ou kit de primeiros socorros ou então tem uma bandeirinha com uma cruz vermelha. Isso serve para ter uma fácil identificação de que isto é um kit de primeiros socorros. Além disso, ele deve ficar em um lugar de fácil acesso, porque este kit não necessariamente será utilizado por você. Caso você se acidente e uma pessoa chegue próximo, você poderá recomendar ou então ela mesma pode procurar onde está esse kit e ela fazer o primeiro socorros ali em você. E obviamente, caso você tenha condições, você faz em si mesmo ou então faça em outra pessoa. Então, fácil acesso. Aqui eu separei alguns itens de kit de emergência, ou seja, que você está numa situação de muito risco e você precise de ajuda de alguém, ou então você já está numa situação mais deplorável ali, só que ainda não tem necessariamente algum ferimento. Então eu trouxe aqui um apito de emergência, certo? Se você sabe que tem alguém ali próximo, você não tem condições de você se mover, você pode utilizar o apito de emergência. Isso inclusive, se você se perder, como você está vendo aqui em cima, tem uma entrevista com o Felipe Lima, que ele disse que usou um apito de emergência.
Legal? Outra coisa também interessante é você ter um espelho, certo? Esse espelho aqui, ele vai servir, ó lá, tá vendo, ó? Para refletir a luz do sol, e ele vai ajudar numa possível localização de equipes de busca. Então, se você está lá em uma situação ruim, você sabe que tem algum helicóptero passando, você tenta fazer o foco ali, direcionando a luz para o helicóptero. Vai ser mais fácil de te achar. Uma coisa muitíssimo importante é isso daqui, que é um cobertor de emergência. O cobertor de emergência vai servir para quando você estiver lá com uma possível hipotermia, ou seja, está muito frio, e você pode usar ele para te proteger. Ele vai te aquecer, vai impedir que você perca calor. Esse daqui ele pode ser usado de duas maneiras, tanto para o frio quanto para o calor. Se estiver muito calor, você se cobre com ele, com a face que é cobreada, que tem a cor de cobre voltada para cima, e ele vai refletir a luz do sol, então você vai se manter mais aquecido. Ok? Menos aquecido, desculpa. Vai baixar um pouco ali a temperatura. Itens também importantes de você ter reserva é um isqueiro ou uma caixa de fósforo, também é bem legal, mas principalmente isqueiro, que caso molhe fica mais fácil de você conseguir utilizar. Isso se você precisar fazer fogo, esquentar sua comida ou alguma coisa do gênero. E também pode ser interessante uma pederneira. E pederneira você vai arriscar aqui e vai fazer fogo. Legal? Então, isso daqui é bem básico mesmo. O kit tanto de primeiros socorros quanto o kit de emergência. Extremamente básico. Eu deixei separado aqui um kit de saúde para não misturar com a emergência, certo? Porque um kit de saúde vai ter lá os remédios que você costuma utilizar, por exemplo, quando você tiver alguma indigestão, tiver dor de cabeça. Então, é melhor deixar como saúde e não como primeiros socorros, para deixar o negócio mais limpo, mais claro para quem for utilizar. Então, aqui no meu, por exemplo, eu trouxe só 3 itens, mas eu vou adicionar ainda mais 1 ou 2. Que é um protetor solar, no caso eu preciso aqui para o rosto principalmente. Tem um desobstruidor nasal, porque eu tenho rinite e sinusite, então é interessante. E você pode também utilizar aí como que chama? Para você passar lá no corpo, ai meu Deus do céu! Ah, é o repelente! É o repelente, então você pode usar também um repelente. Como eu disse, esse daqui foi uma pesquisa que eu fiz bem rápida ali em algumas farmácias e na internet, e eu selecionei estes itens. Então eu recomendo que você, antes de fazer também o seu kit de primeiros socorros, verifica se isso vai ser essencial para sua viagem. A princípio, para mim, isso daqui já vai ser bem suficiente. Se você quiser ver a lista completa dos materiais que eu estou utilizando nesse vídeo aqui, dos itens que eu coloquei no meu kit de primeiros socorros, emergência e saúde, você pode ver tanto na descrição deste vídeo quanto entrar lá na página do Facebook, legal? E se você tem alguns itens aqui que também estão disponíveis aqui na Decathlon, que você pode acessar aqui pelo site que está aparecendo, que é o www.decathlon.com.br. E se você deseja ajudar o projeto Missão Mundo, é muito simples, é muito fácil, basta você entrar lá no Facebook, curtir a página, compartilhar os posts, também entra lá no Instagram e segue Missão Mundo no Instagram. E além disso, é óbvio, é claro, curtir este vídeo, compartilhar este vídeo e se inscrever no canal. Não esquece também de ativar o sininho para receber os vídeos semanais, todos os sábados às 10 horas da manhã. Lembrando que semana que vem eu vou falar sobre mochilas de ataque. É isso mesmo, você que estava esperando, mochilas de ataque. Então, um beijo, abraço a todos e Missão Mundo. Até a semana que vem.